Thank you.
parmesão, mostarda e mel. Vamos. Né? Tutorial de como lavar a mão certinho. Rapaziada, acabamos de gravar aí, primeira pessoa, primeiro vídeo de primeira pessoa aqui no canal, aqui no Sevilha. Se você gostou desse rolê em primeira pessoa que a gente fez ali, uma zoeira um pouquinho, bota aqui no iCard se vocês querem mais vídeo assim. A gente tá pensando em ir lá em Franco da Rocha e fazer um vídeo andando em Franco da Rocha em primeira pessoa. Então, clique em gostei aí. Clique em gostei, a gente vai saber. E aí, Nishara, o que você achou? É, bem legal, hein? Sem pressão, porque não tem ninguém ali te filmando ali. Aí você anda de boa. É verdade, mano. O legal é disso, né? Tipo, você filma e não tem ninguém do seu lado tipo, com medo de pegar o skate. Então é diferente. Muitos canais fazem aí no YouTube. A gente resolveu trazer graças à câmera aí que a Tontop disponibilizou pra gente. Então as imagens foram feitas aí graças à Tontop. O link tá aqui na descrição também se vocês quiserem uma câmera dessa. Vocês podem estar lá. Dá pra fazer imagem igual nós fez aí. Vai ficar legal. Então, querem mais vídeo em primeira pessoa? Deixa aqui nos comentários. Vota na iCard que é muito importante. Não esquece de deixar seu like nesse vídeo porque o YouTube não tá mais informando os vídeos pra vocês. Então se vocês derem like no vídeo,
o YouTube reconhece que vocês gostam do nosso conteúdo e assim vai recomendar pra vocês. Então, like, mano. Like é muito importante. Gostou do vídeo? Like. Se não gostou, dá like também, que de repente vem outro vídeo pra vocês e ajuda a gente aqui a distribuir o vídeo pra vocês. Então, like. E se inscreve no canal se você não é inscrito. Compartilha com seus amigos. E aqui você clica e confere o vídeo do review que a gente fez dessa câmera aqui. Se vocês querem entender um pouco melhor como funciona essa câmera, tem aqui o review. Clica aqui pra se inscrever no nosso canal. E até o próximo vídeo. Falou. É nóis. Clique em gostei pra ter mais vídeos. Primeira pessoa. É nóis.